94814-4648. Este projeto é financiado pelo Fundo Municipal de Cultura de Santo André. Atenção, moradora! Chegou o curso gratuito de marcenaria para mulheres. Serão 2 módulos: marcenaria básica e marcenaria artística, voltada para a marchetaria. São poucas vagas, não perca tempo e faça sua inscrição. O curso de marcenaria para mulheres é totalmente gratuito e no final você recebe um certificado de conclusão. Mais informações pelo WhatsApp 94814-4648. 94814-4648. Esse projeto é financiado pelo Fundo Municipal de Cultura de Santo André. Atenção, moradora! Chegou o curso gratuito de marcenaria para mulheres. Serão 2